dia com um trabalho muito bem feito nesse dia de 7 de setembro, realizado pela Prefeitura, pela Secretaria de Educação. Alegre, prefeito, em trazer de volta esse costume para o município? Sim, primeiramente, assim, é uma bênção de Deus todos nós estarmos aqui, pela possibilidade de participarmos de um momento histórico como esse. Nós agradecemos assim, a toda a administração, todos que direto e indiretamente colaboraram para esse grande evento, na pessoa da Secretaria de Educação, de todos os integrantes, seja do secretário, seja das pessoas que trabalham diretamente com ele na secretaria, sejam todos os diretores, professores, pedagogos, auxiliares de creche, diretores de creche, todos os profissionais que também minutam nessa área, porque nós temos 4.754 alunos na rede. E a gente sabe que a gente cuidar de um filho não é fácil. Imagina cuidar desse tanto de criança, ensinando, né? No dia a dia, a merenda escolar, no transporte escolar, na condução e na administração de todas essas situações. Então, assim, todos os profissionais da educação se sintam assim, parabenizados em nome da administração, em nome da família de Unens. Nós sabemos perfeitamente assim, das dificuldades orçamentárias e financeiras que todo o país está passando. O momento aqui no município de Una também não é diferente. Por isso eu acredito que eles tenham que ser valorizados mais e mais e mais. Né? Por mais que eles sejam valorizados, eles ainda precisam ser cada vez mais assim, reconhecidos como uma ponte entre o que nós estamos vivendo agora e o que nós queremos no futuro. Então, nosso professor, nossa gratidão e nossos parabéns por esse dia. Tanto assim, o André, né, que é o secretário, ele teve uma felicidade muito grande, uma bênção de Deus escolhendo esse tema família como tema central desse desfile. E por quê? Porque a família não é só o centro da escola, o centro, a família também é o centro de toda a nossa, da formação de nossa sociedade. A mais assim, humilde e a mais sofisticada família, eles têm o mesmo significado, porque eles compõem os nossos bairros, compõem nossas cidades, compõem nosso estado e nosso país. Portanto, ela é a célula mãe da nossa sociedade. Então, nós gostaríamos de agradecer todas as pessoas, individualmente, cada uma das pessoas que estão aqui, cada uma das famílias representadas por esses alunos, cada um professor também da mesma forma, né, e dizer que perdeu quem não veio a esse grande espetáculo. Vocês, né, assim, que realmente têm nos acompanhado, a imprensa tem dado um apoio maravilhoso ao município de Una, tem mostrado para a Una, região do Caparaó, Estado Espírito Santo, para todo mundo, os valores que tem aqui no nosso município. Portanto, assim, é uma bênção de Deus, é um reconhecimento da administração para toda a família de Una, para todos que direto e indiretamente colaboraram com esse grande evento, que realmente é um sucesso, e nós estamos satisfeitos e orgulhosos de sermos unenses.